Eu vou lá para fora novamente conversar com o repórter Augusto César, que hoje está em Morretes, mas agora tem informações para a gente sobre uma operação policial contra a pornografia infantil. Parece que uma mulher detinha esse material em casa. Augusto, conta para a gente melhor sobre isso. Boa noite novamente para você. Olá, Rafa. Mais uma vez, boa noite para você e a todos que nos acompanham aqui no Litoral Urgente. Uma situação que aconteceu aqui no município de Morretes, nesta mulher de 34 anos, que estava sendo aí investigada pela Polícia Civil e nesta última semana acabou sendo cumprido, então, um mandado aí de busca e apreensão. Inclusive, o celular desta mulher acabou sendo apreendido aí durante esta operação. Esta mulher, Rafa, de 34 anos, ela estava sendo investigada aí, pela situação de armazenamento de conteúdo aí de pornografia infanto-juvenil. A vítima seria aí uma jovem, né, de 15 anos. Né? A situação deste armazenamento, enfim, deste crime, né, por conta aí deste armazenamento de conteúdo infanto-juvenil, já chama a atenção. Mas o que chama ainda mais a atenção, Rafa, é que a vítima, esta adolescente aí de 15 anos, era filha da própria autora deste crime. Ela, de acordo com as informações aí da Polícia Civil, ela fazia os vídeos da filha nua, inclusive se tocando ali, enfim. É uma situação que chama a atenção, né, por ser aí a filha da própria autora, né? Então a Polícia Civil realizou as investigações, acabou chegando até esta mulher e realizou então a prisão aí do celular, de objetos, né, que armazenavam este conteúdo. A Polícia Civil, ela ainda continua investigando este caso, né, para tentar aí esclarecer algumas situações. Mas é uma coisa que chama a atenção aqui, que aconteceu aqui no município de Morretes, Safa, envolvendo aí, né, a mãe realizando aí esses vídeos, colocando aí na internet, da própria filha de apenas 15 anos. Uma situação revoltante, né, Rafa? Volto contigo. É uma situação grotesca, monstruosa, né, Augusto? Essa mulher tem que ser presa e não sair mais da cadeia, fazer isso com a própria filha, com nenhum menor, né? Isso daí é passível de entendimento de qualquer pessoa, mas uma filha é horror demais, né?